Cara, o pessoal do planejamento já passou o plano pra galera da produção, sacou? Aí eu acho que no máximo 4 dias a gente tá filmando sem erro. Cara, se eu não me engano, essa é a terceira quinta-feira que eu vejo essa mulher sair desse prédio, nesse mesmo horário. Imagino que ela seja uma daquelas jovens mulheres bem-sucedidas, filha única prodígio, que perdeu o pai quando criança e amadureceu cedo demais. Hoje, visita a mãe, uma solitária viúva doente, que além das vespertinas quintas ao lado da divosa filha, possui como sua única e fiel companhia, nos outros 6 dias da semana, uma deprimida samambaia, de pendurada num canto qualquer da sala. Bem, se é assim, velho, eu já imagino diferente. Creio que essa bela e rubra mulher tenha se casado cedo demais. Ainda muito nova, inocente e ingênua, fora iludida por um príncipe encantado que posteriormente se transformou em seu algoz. E é nessas quintas-feiras à tarde que seu corpo é saciado na cama, no chão, no sofá, na pia e na mesa do viril rapaz que vive no segundo andar do prédio. Ao término da libertina visita semanal, com suas partes ainda quentes, retorna à sua casa fria, ao lado de seu mal-amado. É, pode até ser, mas... sei lá. Ultimamente eu tenho imaginado coisas numa outra linha, numa outra estética. Tenho viajado demais em cores chapadas, vetorização, traços finos e movimento. Um ritmo mais marcado, com um tratamento de imagem diferenciado, que possa causar um estranhamento em olhos não treinados. Uma espécie de animação mesmo, entende? Oh, apaga o cigarro. A gente tem muita coisa pra fazer lá dentro. E a reunião vai começar agora. Bora.